Tá cuidando do Auau, é? Ela tá bem? Ela tá bem nele. E quieto. Você vai ser veterinária, filha? Eu tô cuidando um cachorrinho. Foi uma tutorazinha pra cuidar um cachorrinho. Pra ela com uma casinha com um placo. Aí no manário. A tutorazinha pra cortar com... A doutora Lara, né? A tutora. É. Doutora Dani. Doutora Dani. Doutora Lara. Doutora Lara. Cachorrinho. E quieta. E quieta. E quieta. E quieta. E quieta. Eu vou cortar daqui. Eu vou cortar pá. E ela tá boa, filha? Deita. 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 Eu vou cuidar. Ah, ela deitou. Pra você cuidar dela. Vê o coraçãozinho dela se tá bom. Não. Oh, não.